E daqui de Trindade, do Santuário Basílica do Divino Pai Eterno, nós encerramos o 11º Mutirão Brasileiro de Comunicação. Um cristão não se despede, ele tem um encontro marcado na Eucaristia. Mas até que nós nos encontremos novamente no próximo encontro, no próximo mutirão, que Deus nos abençoe. Até lá!